E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Vamos degustar agora esse biscoito montanha-russa que viralizou na internet aí. Vocês viram a preparação? Tudo bem facinho, só jogar tudo no liquidificador e colocar pra assar. Olha só como que ficou legal aqui, ó. Ficou mais pra frente. Tá vendo só? As montanhas aí, montanha-russa, que o pessoal fala que viralizou. Então, vamos degustar, né? Mas antes de começar, rapidinho aqui, ó. Só mandar quatro salves. Um salve pro Keirson Xavier. Um salve pro Gustavo dos Anjos. Um salve também pro Yuri Guedes. E pro Maurício Alves ASMR, que tem canal. Passa lá pra conhecer. Canal top, muita comida gostosa. Um salve pra todos vocês aí. Se você quiser salve, escreve aí nos comentários. E vamos lá, degustar agora. Tem aqui um cafezinho que eu preparei aqui, ó. Coloquei algumas especiarias aqui para dar um sabor. E vamos ver se é bom esse biscoito aqui. Tirar de pedaço aqui, ó. Muito bom, pessoal. Crocante, macio por dentro. Vocês já tinham visto esse biscoito montanha-russa que viralizou aí? Um tipo de pão de queijo. Eu esqueci, pessoal, de jogar o parmesão nessa receita. Esqueci de salpicar assim o parmesão por cima. Muito bom mesmo. Faço aí em casa que é facinho. Bom, isso aqui era para ser um vídeo bem rapidinho mesmo, só para mostrar para vocês. E não esquece de deixar o like aí, se inscrever no canal, ativar o sino de notificações. E até o próximo vídeo, ó. Terminei bem na hora, a cachorrada começou a latir do hotel de cachorro aqui. Então até o próximo vídeo, pessoal. Tchau.